Woody e Buzz pensaram que seria um dia normal, brincando no quintal de Andy. Mas, quando o Andy se distraiu, os dois pequenos brinquedos se viram perdidos perto da beira da floresta. Woody, o boneco xerife, franziu a testa, olhando ao redor para as árvores altas e arbustos densos. Buzz Lightyear estufou o peito e começou a apertar botões em seu traje, pronto para a ação. Ao infinito e além! Buzz gritou, tentando de decolar. Puf! Nada aconteceu. Minhas asas não estão funcionando. Devo estar em uma zona de interferência gravitacional. Woody apenas revirou os olhos. Suas baterias provavelmente estão fracas, só isso. Enquanto discutiam, algo se moveu no matagal. Tch. Woody recuou nervosamente. Buzz entrou em uma postura de combate. Alienígenas hostis se aproximando. Esses não são alienígenas, Buzz. São formigas! Woody gritou, sua voz cheia de alarme. Essas não eram formigas normais. Elas eram enormes. 3 formigas soldados com mandíbulas brilhantes marcharam direto para Woody, que segurou seu chapéu e gritou. Segurem seus cavalos! Corram! Buzz tentou usar suas asas. Nada. Fugir não é uma opção. Usaremos a tática 14 Delta. Buzz pulou em uma folha e a usou como um trenó. Whoosh! Woody correu atrás dele, braços agitados, pulando sobre um cogumelo. Eles se esconderam atrás de um tronco caído. Woody puxou um pedaço de fita adesiva grudada em seu cinto. Esta fita é da missão secreta de Andy: consertar brinquedos quebrados. É bom pra tudo. Entendido. Fita adesiva, recurso de sobrevivência, multiuso. Woody disse. Vamos colar esta fita entre 2 gravetos e fazer uma armadilha pegajosa. Enquanto as formigas se aproximavam, Buzz as atraiu fazendo sons de foguete. Piu! Bzzzt! Ativando o modo de defesa. As formigas pisaram bem no meio da armadilha e ficaram completamente presas. Woody pulou e gritou. Peguei vocês, seus pequenos monstros! Buzz avançou orgulhosamente. Missão cumprida! Esquadrão alienígena neutralizado! Woody deu um tapinha nas costas de seu amigo, ou melhor, em seu capacete. Bom trabalho, Buzz! Você pode não voar, mas com certeza sabe como fazer um bom barulho. De repente, eles ouviram uma voz familiar. Woody? Buzz? Onde vocês estão? Era Andy, olhando cuidadosamente pela floresta. Buzz subiu em um cogumelo e ligou a luz piscante em seu peito. Pisca, pisca, pisca! Andy olhou para baixo e sorriu. Aí estão vocês, seus caras malucos! Como vocês chegaram aqui? Ele os pegou em suas palmas, como 2 bonecos que se encaixam perfeitamente em cada uma de suas mãozinhas. Woody olhou para Buzz e sussurrou. Nada mal para uma caminhada na floresta, hein? Buzz respondeu, com seu ar de herói sério. Missão na selva, cumprida!